Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Hoje eu estou aqui para mostrar todas as minhas slime, quer dizer, mini slime. Minha mini coleção de slime, porque elas é bem pequena, porque eu quis fazer uma coisa diferente. Então, vamos lá. A primeira vai ser essa daqui. E no final, talvez eu misturo todas. Essa daqui, gente, tá muito boa também. Vou mostrar pra vocês. Tanto que ela tá boa. Ela estica. Faz um pouquinho de bubble pop. Eu quero mostrar bem rapidinho pra dar tempo de misturar. Essa daqui roxinha, meio roxa, tá boa demais. Faz um pouquinho de clique. Opa! Mas tá ótima. A outra, essa laranjinha. Eu ainda não tenho o nome, mas essa vai chamar laranjinha, né? Porque é laranjinha. Esta vai chamar matinho. É. E essa vai chamar... não sei, depois eu invento. E essa daqui, normalzinha, tá boa também. Ignore os barulhos. Peraí. Essa daqui tá bem grudenta, então nem quero mexer com ela. Porque ela é broy, sei lá, essa daqui também. E a última é o moranguinho, que eu acabei de inventar. Agora eu quero misturar todas. Então eu vou pôr aqui de um jeito diferente. Meio que eu vou enfeitá-la. Deixa ela assim. Olha. O jeito. Tá desse jeito. E agora o que nós vamos fazer? Ai, tá grudenta. Nossa, tá grudenta, gente. O que será que vai virar? Olha, tá virando cocô, eu acho. Gente, eu tive que pausar, mas, velho, tá muito feio. Que cor feia. Olha. Que cor feia. Nossa, que cor arrependida. Estou arrependida. Mas eu vou tentar consertá-la. O estrago com essa cor aqui, peraí. Olha. Vamos misturar. Acho que não vai dar muito certo. Tá até ficando roxa. Assim, ó. Tá ficando roxa. Olha. Tá ficando roxinho. Não é roxinho, né? Não é tão malzinho. Tem que ter uma massinha. Então, eu vou pôr massinha pra ficar boa.
Olha. O slime tá assim. Então, gente, foi esse vídeo. Espero que tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo de minhas mães.